Ok, tenho um bom dia. Pois não? Bom dia. Só um minuto. É o Varenga Corporation, bom dia. Pois não? Ok, só um minuto. Menina, você não sabe, tá maior. Sabe Elisângela? É, aquela perua. Pois é, ontem eu vi ela saindo com outro cara, acredita? Peraí, só um minuto. Pois não? Eu trouxe... Pois é, menina, o cara tinha uns 60 anos. Deve ser cheio da nota e só deve funcionar com azulzinho. Só um minuto. Que saco, quanto trabalho. Pois não, seu coelho, pode falar. É que eu sou o coelhinho da Páscoa. Toma aqui seu ovo. Será que eu posso falar com o Cláudio? Calma, não precisa estar se estressando. Com licença, quem é o Cláudio? Sou eu. E quem é você? Alô, seu Vladimir? O quê? O trabalho tá todo errado? Sério? Não é possível. É que... Ai, meu Deus, vou ter que refazer aquele trabalho que era pra ontem. E o doutor Alvarenga não vai gostar nada disso. Claudio, o Vladimir acabou de me ligar. Será possível que você não faz nada direito? Ah, seu Alvarenga. Seu Alvarenga não. Doutor Alvarenga. Eu tô cheio de coisa pra fazer, tô sobrecarregado, pô. Sobrecarregado porque precisa refazer as cagadas que você mesmo faz. Peraí, seu Alvarenga, também não é assim. Doutor Alvarenga. Para de falar doutor Alvarenga. Não paro, não paro e não paro. Doutor Alvarenga, doutor Alvarenga e doutor Alvarenga. Puta cara chato. Melhor que ser incompetente. Cala a boca, ô puxa saco. Não calo. Você tem respeito, doutor Alvarenga. Menino, o chefe tá uma fera, tá uma gritaria. O que você não imagina? O bicho tá pegando. Ufa, que estresse. Bom, pelo menos dessa vez eu não morri, né? Todo ano na animação do Mortadela eu morro e... Ah.